Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Estou aqui no meu banheiro gravando rapidinho esse vídeo. E eu quero mostrar muito assim, rapidamente, o que eu estou fazendo para me poder vender e ganhar um dinheiro extra, né? Depois que eu produzir, eu vou mostrar para vocês eles prontinho para mostrar para vocês que a venda dá certo, gente. Em nome de Jesus, eu vou fazer esse teste, né, de vendas. Para ver como que tá o andamento e tudo mais, né? Agora é a noite, já são equivalente às 11h27 da noite. Agora são 27 da noite, meus amores, e eu vou mostrar pra vocês o que eu preparei pra tá fazendo. Meus bolinhos de pote de explosão de sabor, tá? Então, se você gosta desse tipo de vídeo, de vendas e muito mais, deixa aquele teu joinha, se inscreve aqui no meu canal, deixa seu comentário que eu vou amar receber e também compartilha com quem você achar que precisa, tá? Compartilha também nas suas redes sociais pra estar me ajudando. Deixa seu joinha, não esquece, e ativa o sininho de todos que vai estar aparecendo por aqui e me segue aqui no Instagram. Me segue aqui no Instagram, porque eu posto tudo lá que está acontecendo no real, assim, lá é mais real, né? Então, meus amores, espero que vocês tenham gostado. E é isso, bora para o vídeo. Não. Então, meus amores, eu vou mostrar aqui pra vocês o que eu já fiz, tá bom? Aqui tem a massa de bolo de chocolate. Massa de bolo de chocolate. Que já deixei aqui prontinha, vai ficar aqui fora. Vai ficar aqui na mesa. Pra gente tá montando de manhã cedo. Já tem brigadeiro aqui pronto. Aqui é a massa do brigadeiro. Aqui nós temos o recheio. Aqui temos o recheio de morango, tá? Recheio de morango. Aqui nós temos recheio de ninho. Recheio de morango, recheio de ninho. E aqui eu tenho recheio de prestígio. E aqui eu tenho chocolate em barra. Aqui eu tô com as minhas luvas. São esse tipo de luva aqui. Pra montar bolinho. E aqui eu tenho os potes. Aqui eu tenho esse pote aqui, olha, de fazer mini bolinho no pote com essa tampinha. Olha que lindeza que ela fica. Ela é um tamanho ideal para uma pessoa. Então, com certeza, vai ser top de linha. E esse potinho aqui, eu vou estar vendendo a R$ 5, tá? Então, meus amores, eu fiz um de prestígio. Isso aqui é só prestígio. Esse daqui é morango e brigadeiro. Esse daqui é brigadeirão. E esse aqui é ninho com morango. E esse daqui é o ninho com brigadeiro. Gostaram, gente? Espero que vocês tenham gostado do resultado final. Resolvi logo gravar, fazer logo à noite, porque eu acho que não ia conseguir gravar amanhã, pra já postar no canal. E é isso, meus amores. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixe já, compartilha, deixa o seu comentário de amor, que eu vou amar receber de vocês. Todo o carinho que vocês têm por mim, eu só tenho que agradecer a Deus, tá bom? Muito obrigada, meus amores. Que Deus abençoe a todos vocês, em nome de Jesus Cristo. E olha só essa visualização de cima. Tchau!